francesca's at it. Over whispers.
conseguir me virar na mãozão, bro? A teve de me virar. Pode ser vestido, pode ser. É isso mesmo. Vídeos.
saia de nós. Sei se é rico, se você vê, porque é rico também, mas se é rico. Yeah.
só falar e cantar um pouco. Então é o seguinte, pessoal, vocês tomem uma água aqui, 5 minutos de intervalo, para vocês descansar um pouco, e tem mais umas 20 brincadeiras para nós continuar.